tô chegando aqui à Casa Branca. Como eu falei, é um distrito de Brumadinho, mas já pertence a Ouro Preto, Nova Lima e até Piedade do Paraopeba. Na história, né, eu gosto de contar uma história que eu pesquisei, está ligada aos bandeirantes que vieram à região em busca de esmeraldas e ouro. E as primeiras casas foram construídas aqui na região no final do século XVII. Casa Branca é vizinha do Parque Estadual da Serra do Rola Moça. Tem vários vídeos com imagens fantásticas do parque no canal, não deixe de assistir. E essa região aqui faz parte da bacia do rio Paraopeba e é um distrito com uma vocação turística muito grande. Tem vários restaurantes, tem hotéis, pousadas para todos os gostos e todos os bolsos. Então é um lugar muito bacana para você visitar durante seu passeio pela Rota Capitão Serra. Olha, eu tô aqui no Barracão Antiguidades e Artes. Conheci o Marquinhos, né, que é o dono aqui. É uma loja super legal, né, com tem uma infinidade aqui de coisas para decoração. E além de tudo é um bar, né, Marquinhos? Além de tudo é um bar de blues, especializado em tocar blues. E o Marquinhos está me mostrando aqui, olha que legal. Ele toca gaitas, né? Já viajou, o Geraldo estava aqui agora há pouco e me falou que você viajou o mundo aí tocando gaita, é isso mesmo? É, eu já fiz algumas viagens tocando, mas eu viajo muito fazendo a minha arte, né? Que é a arte blues, né? Uhum. Eu trabalho com ela, né? São vários trabalhos que eu desenvolvo, né? Contando a história do blues, né? Trabalhando com peças recicláveis. Então eu criei esses quadros, né? Que eu tenho aqui na parede algumas aí. Tem outros ali, né? A loja é muito legal, viu, gente? Assim, tem discos antigos, tem arte, principalmente arte, né? Vocês podem ver aí. Objetos de decoração para todos os gostos. Não, só de... Eu fico até perdido com tanto estímulo visual, né? Aqui tem... É onde tem... É a parte mais musical da loja, né? Assim, aqui tem uma série de violões quebrados, que foi um trabalho artístico que eu fiz para um festival. Muito bacana, parabéns, viu, Marquinhos? Agora você está me mostrando aí um instrumento muito inusitado para mim, eu já vi em filmes de faroeste. É o John Harper. Né? Vamos lá, toca, vamos aqui para fora. John Harper, que desconstrói a mente, e constrói. Show, muito legal. E a gaita? Toca aí. Ué, alguma gaita, coisa. Vamos fazer aqui um tradicional aqui, um trenzinho, né? Muito legal. Então vou pegar aqui para por fora uma panorâmica da loja do Marquinhos, Barracão Antiguidades e Artes. Tá aí, olha que show. Fica na vila de Casa Branca, distrito de Brumadinho.
Rua Canela de Ema, número 20. Muito bacana. E fica na Rota Capitão Serra. Muito legal isso aqui, viu? Show! Quem não conhece, vem aqui conhecer. De volta para a estrada para conhecer outras atrações da Rota Capitão Serra. Se você gostou do vídeo, sinalize aí que gostou, isso é importante para o canal. Se não está inscrito, se inscreva e aperte o sininho para ser avisado sempre que publicarmos novos vídeos. Um grande abraço para todos, boas estradas!